Fala aí, galera. Tô trazendo hoje aqui, ó, 10 pacotes de cartas de figurinha Free Fire, ó. A gente vai abrir aqui para ver como é que tá essas cartas. Vamos começar aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Pera aí. Uma caiu aqui no lado, tá vendo? Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Vamos ver aqui, vamos abrir aqui logo essa primeira aqui, para ver como é que tá aqui, ó. Vou rasgar aqui devagar para não danificar as cartas, né? Vamos ver aqui. Pronto, aqui, ó. Começando aqui já, ó. Olha, aqui, tá vendo, galera? Para outra aqui, ó. Botando aqui para. As cartas, o ataque, defesa, e aqui é o verso. Deixa eu ver aqui também, já tem outro igual a esse. Deixa eu ver já. Tem dois iguais aqui, ó. Então, separar aqui dois iguais para não ficar muito tumulto. Vamos abrir mais um aqui. Todo cuidado aqui, não rasgar as cartas. E aqui, pronto. Tá lá para não atrapalhar aqui. Aqui, ó, mais um aqui, ó. Verso e agora a frente aqui, ó. Ataque e força. Defesa. Aqui. Deixa eu pegar aqui de frente aqui para virar. Aqui, ó. Ataque, defesa. Tal do Rafael, né? Aqui, ó. Free Fire. Ataque. Ó. Fez aqui. Aqui mais um aqui, ó. Uma abrindo aqui. Vai. Vamos ver se vem repetido, né? A gente vai pegando aqui. Aqui, ó. Mais umas. Ó. Dá mais um toquinho aqui pra. Tá aqui, defesa. Aqui. Aqui, ó. Street Fighter. E Shane. Vamos pegando aqui, vamos abrindo. Vamos ver o que é que encontramos aqui. Todo cuidado aqui a pouco com essas cartas. Isso não, pai. Aqui, ó. Esse daqui acho que eu já tenho aqui. Deixa eu jogar ele lá. Já tenho repetido. Olha, cavernoso. Aqui.
aqui, ó. Vamos ver assim. Aqui. Vamos abrindo. Vamos ler carta. Pegar em dois aqui, ó. Vendo? Grudando aqui, mas pronto, aqui, ó. Vendo? Beleza. Mais aqui. Beleza. Tem ainda quanto aqui? Uma, duas, três, quatro pacotes ainda. Então vamos lá. Aqui. Aqui, ó. Fica mais perto aqui, ó. E ó, galera, vendo aí, ó, essa belíssima carta aí de Free Fire, galera, pra quem gosta aí do jogo aí, ó, de Free Fire, que beleza, calma aqui. Aí, o que mais, vamos ver. Aqui, tá. Aqui, aqui, galera, ó. Deixa eu virar aqui. Deixa eu chegar mais próximo, peraí. Chegar mais próximo aqui. Aqui, ó. Tá acabando, tá acabando. Ataque, defesa. Que mais? Esse aqui já tem. Joga ele pra lá. Pronto, aqui o último pacote. Vamos ver aqui. Esse. Pronto, aqui, galera. Esse aqui também eu já tenho. Aqui. E aqui, ó. Aí, galera, se você gostou do vídeo aí, se inscreva no canal, dê like, compartilhe. Até a próxima. Um abraço.